bem-vindos em mais um culto da Igreja Central Online. Se você ainda não está inscrito em nosso canal do YouTube, esta é uma boa hora para você se inscrever e ativar o sininho para receber as nossas notificações. Aproveite também e compartilhe o vídeo em suas redes sociais. E agora um recado para você que é membro da Igreja Central. Estamos liberando logins de acesso para o aplicativo da membresia da igreja. Se você realizou seu cadastro de membros nos últimos meses, irá receber seu login via e-mail dentro dos próximos dias. Caso você não receba o e-mail até o dia 10 de junho, ou se você ainda não fez seu cadastro de membros e deseja realizar, acesse o link do formulário na descrição deste vídeo ou pelo QR Code que está aparecendo na sua tela. E aguarde que em breve entraremos em contato com você. A Igreja Central está com um novo canal de comunicação no Telegram. Se você é membro da nossa igreja, acesse através do QR Code que está aparecendo na sua tela ou pelo link que está na descrição desse vídeo. Queremos manter uma comunicação ativa com os nossos membros, principalmente nesse período de isolamento social. Se você é membro, não deixe de acessar o nosso canal. E agora vamos todos adorar ao Senhor. Tenham todos um ótimo culto. A paz do Senhor, bom dia para você, que Deus abençoe você e a sua casa, muito bem-vindos ao culto online aqui da Igreja Central. Aproveite, convide mais pessoas, compartilhe esse link no grupo da família, nas redes sociais, vamos convidar o povo para estarmos reunidos ouvindo a palavra do Senhor e entregando o nosso melhor louvor e adoração a Deus, amém? Quero te convidar neste momento para que a gente possa orar e clamar ao Espírito Santo de Deus, para que venha preencher toda a atmosfera, aqui onde você está, para que a gente possa sentir se mover e poder se conectar com Deus e preparar os nossos corações para ouvir o que Deus quer falar com cada um, amém? Vamos orar então neste momento. Senhor, nós te agradecemos, Pai. Senhor, nós te louvamos, nós te adoramos, Deus, porque Tu és o Senhor das nossas vidas. Senhor, as nossas vidas estão em Tuas mãos, Pai. E não importa, Senhor, a situação que estamos passando, porque Tu és um Deus que não muda, Tu és aquele que era, que é e que há de vir. Nós adoramos a um Deus constante, a um Deus eterno, Pai. E nós Te agradecemos porque, ainda que tudo se abale, Pai, o Senhor que é o nosso sustento, Tu és inabalável, Senhor, e portanto nós somos inabaláveis em Ti. E com esse coração, Senhor, de gratidão, queremos Te adorar, bendizer o Teu nome neste momento, Senhor. Receba o nosso louvor e adoração, Senhor. E já fale, Pai, com cada um de nós neste momento. No nome de Jesus, Senhor, nós pedimos e agradecemos. Amém. Aleluia. Louvado seja o Senhor Jesus. Dê o Seu melhor a Ele. Vamos adorar. Dessa canção, só Tu és Senhor. Digno desse louvor, só Tu és Senhor. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Nós somos Teus, nós somos Teus. Jesus, fonte de salvação, só Tu és Jesus. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Nós somos Teus, nós somos Teus. Revelar Tua glória.
teus, nós somos teus. Nome sobre todo nome é o nome de Jesus, fonte de salvação, só tu és. Pela última vez, diga: Santo, Santo.
Thank you.
Aleluia. Louvado seja o nosso Deus. Realmente, você crê nisso? Você crê que você tem um Deus que a palavra dele, a voz dele tem autoridade sobre tudo nos céus e na terra e debaixo da terra? Isso é verdade. Por isso que nós estamos seguros no Senhor. Glória a Deus por isso. Louvado seja o Senhor. Eu quero te dar essa oportunidade neste momento de apresentar a Deus a sua oferta e o seu dízimo. Ofertas especiais, tanto para missões como para ação social, cestas básicas. Continue fluindo, deixa Deus te usar a sua vida neste propósito. Porque estamos aqui neste mundo. A palavra do Senhor diz em 1 João 4,17 que neste mundo somos como Ele. Nós somos o corpo de Cristo, estamos aqui para representar a Deus na terra. Somos embaixadores do reino, amém? Você crê, eu tenho certeza que você entende isso. Então que possamos deixar Deus usar a nossa vida, continuar fluindo através de nós. E eu quero orar por você que vai apresentar a sua oferta, o seu dízimo. Você pode fazer por transferência bancária, através dos dados que estão aparecendo aí para você, ou com a leitura do QR Code, que está também na sua tela, através do seu celular, para usar o PagSeguro ou Mercado Pago, e que isso tudo apenas facilite para que a gente cumpra o princípio de dar, de entregar o dízimo, de ser generoso. Amém? Vamos orar então juntos, apresentar todas essas ofertas e dízimos ao Senhor. Pai querido, nós te agradecemos. Ó Deus maravilhoso, porque Tu tens sustentado, Senhor, a cada um de nós. O Senhor sempre cumpre as Suas promessas, Pai. O Senhor prometeu que, buscando em primeiro lugar o Teu reino e a Sua justiça, o Senhor cuidaria para que todas as demais coisas necessárias nas nossas vidas, o Senhor seria aquele que iria suprir, e assim tem sido, Pai. Nós te agradecemos porque de uma forma ou de outra, através de uma empresa, através de um emprego, através de uma ajuda, o Senhor sempre tem trazido na casa de cada um de nós, cada irmão, cada irmã. Senhor, e nós te agradecemos por essa possibilidade também de estar apresentando diante de Ti. Ó Deus, aqueles que estão podendo, Pai querido, aqueles que estão com dificuldade, nós oramos, intercedemos. Senhor, venha trazer a provisão. Ó Pai querido, mas para que a gente jamais deixe de cumprir esse princípio, Senhor, de entregar a Ti os nossos dízimos e ofertas, Senhor. Ó Pai, nós consagramos a Ti agora, para que o Senhor venha abençoar, Senhor, e multiplicar na vida de todos nós. E já declaramos, Senhor, que o Teu nome será exaltado e engrandecido em nossas vidas, Pai, através das finanças, Senhor, das nossas vidas. No nome de Jesus, Senhor, nós pedimos e agradecemos. Amém. Louvado seja o Senhor Jesus. Vamos adorar o Senhor mais uma vez. Que Deus abençoe. Tudo em mim.
ti eu te dou tudo em mim. Toma o meu coração e o que sou em tuas mãos. Eu quero, Deus, quero, Deus, mais de ti. Eu te dou tudo em mim, toma o meu coração e o que sou em tuas mãos, aleluia, louvado seja o Senhor Jesus. Glória a Deus por esse tempo de adoração, pela presença do Senhor, do Espírito Santo, sobre nós, em qualquer lugar onde você estiver, amém? Glória a Deus por isso. Eu quero te convidar a gente poder meditar na palavra do Senhor. Eu tenho certeza que o Senhor quer falar com você nesse dia, nessa manhã. Então não se distraia, deixe que tudo aí ao seu redor, né? Se você pudesse desligar para se concentrar na palavra do Senhor, faça isso para o seu próprio bem, amém? Vamos ler a palavra, vamos abrir em Jeremias capítulo 1, a partir do versículo 4, o chamado de Jeremias, e aqui o Senhor fala muito com cada um de nós, então te incentivo, né, a se dedicar e se concentrar neste momento. Vamos ler a palavra do Senhor, diz assim: a palavra do Senhor veio a mim dizendo: antes de formá-lo no ventre, eu o escolhi. Antes de você nascer, eu o separei e o designei profeta às nações. Mas eu disse: ah, soberano Senhor, eu não sei falar, pois ainda sou muito jovem. O Senhor, porém, me disse: não diga que é muito jovem. A todos a quem eu o enviar, você irá e dirá tudo o que eu lhe ordenar. Não tenha medo deles, pois eu estou com você para protegê-lo, diz o Senhor. O Senhor estendeu a mão, tocou a minha boca e disse-me: agora ponho em sua boca as minhas palavras. Veja, eu hoje dou a você autoridade sobre as nações e reinos, para arrancar, despedaçar, arruinar e destruir, para edificar e para plantar. Vamos para o versículo 17. E você prepare-se. Vá dizer-lhes tudo o que eu ordenar. Não fique aterrorizado por causa deles, senão eu o aterrorizarei diante deles. E hoje eu faço de você uma cidade fortificada, uma coluna de ferro e um muro de bronze contra toda a terra, contra os reis de Judá, seus oficiais, seus sacerdotes e o povo da terra. Eles lutarão contra você, mas não o vencerão, pois eu estou com você e o protegerei. Aleluia, louvado seja o Senhor Jesus. Vamos fechar os olhos, vamos orar neste momento ao Senhor. Pai amado, nós te agradecemos, Senhor, pela tua palavra, Senhor, pela tua doce palavra que nos orienta, que nos conforta, Pai, e que neste momento, Senhor, a tua palavra venha, Senhor, como essa bússola, venha, Senhor, direcionar, venha, Senhor, abrir os nossos olhos, iluminar o nosso caminho, Pai, de cada um que está neste momento ouvindo essa palavra. No nome de Jesus, Senhor, tira todo impedimento, Senhor, do nosso meio, em nome de Jesus, Senhor. Prepara, Senhor, como eu creio que o Senhor já tem preparado nossos corações para ouvir essa palavra, que caia numa terra fértil, Deus, para germinar, brotar e dar muito fruto para honra e glória do teu nome, Senhor. Ó Deus maravilhoso, no nome de Jesus nós te pedimos e te agradecemos, amém. Glórias ao Senhor Jesus. E um lembrete para você: se hoje você ouvir a voz do Senhor, não endureça o seu coração.
Amém? Glória a Deus por isso. Aleluia. Esse chamado de Jeremias é maravilhoso. O Senhor falou muito comigo já nessa passagem, no início da minha caminhada, do meu chamado pastoral, né, para estar pastoreando a igreja, e continua falando comigo. Eu tenho certeza que, se não falou com você ainda, se você ainda não conhece, você com certeza vai ouvir a voz de Deus falando com você nesse dia, amém? Lembrando, né, Deus tem um propósito. Isso que o Senhor falou com Jeremias, na verdade, eu tenho para mim, e eu tenho certeza que a maioria das pessoas concorda comigo, que isso é algo que Deus falou no caso específico de Jeremias, mas isso é verdade para todo ser humano na face da terra. No Salmo 139, o Senhor declara mais uma vez ali que o Senhor planejou todos os dias da minha vida, da sua vida, antes de sermos formados no ventre da nossa mãe. Sabe, o Senhor, Ele escreveu os dias da nossa vida num livro. Ele planejou algo. Então, eu quero que você se lembre, comece lembrando disso para você. Talvez muita coisa para você não está fazendo sentido. Você está vivendo um tempo de incertezas, de dúvidas, de momentos onde você acha que nada mais faz sentido na sua vida, por causa das dificuldades, por causa dos problemas que você vem enfrentando na sua casa, vida profissional, família, casamento. Saiba, lembre-se disso. Não, peraí. Se as coisas não estão fazendo sentido, não é porque elas não têm sentido, mas é porque de alguma forma eu não estou compreendendo os planos de Deus na minha vida no atual momento. De alguma forma, por algum motivo, sou eu é que não estou compreendendo o que está acontecendo, mas jamais eu estou vivendo um acaso. A vida minha, a sua vida, a vida de qualquer ser humano não é acaso. Ainda aquelas pessoas que podem dizer, eu não fui plano do meu pai, da minha mãe, sentido. Ei, mas eu afirmo a você, Deus, Ele é conhecedor de todas as coisas e Ele tem sim planos para a sua vida. Ele escreveu. E o que eu e você, qualquer ser humano, precisa fazer é se encaixar na vontade de Deus. Em Provérbios 19, 21 diz assim: muitos são os planos no coração do homem, mas o que prevalece é o propósito do Senhor. Sabe, muitas vezes quando a gente não está conseguindo entender as coisas, é porque a gente estava tentando fazer a nossa vontade. É porque talvez você está forçando e querendo viver sonhos seus, coisas talvez que você pode dizer, mas não é nada ruim, não é nada tão ruim, não é nada cruel. Mas só o fato de não ser aquilo que Deus planejou para você, você vai acabar vendo que vai ter muita resistência, ainda mais se você é um filho, uma filha de Deus. Eu gosto de afirmar e reafirmar isso, a oração de Jesus: Pai, seja feita a tua vontade e não a minha. Então a gente precisa se lembrar sempre disso e repetir essa oração, terminar as nossas orações dizendo: Pai, seja feita a tua vontade e não a minha. Eu quero viver os teus planos que são perfeitos, bom, perfeito e agradável. Aleluia. Então a gente tem que se lembrar que o propósito de Deus é que tem que prevalecer nas nossas vidas. Em Marcos 8:35 diz: pois quem quiser salvar a sua vida a perderá, mas quem perder a sua vida por minha causa e pelo evangelho a salvará. A gente salvar a nossa vida é a gente submeter a nossa vida totalmente a Deus. Porque quando a gente está buscando viver os nossos sonhos, nossos planos, nossos propósitos, a gente acaba perdendo aquilo de principal. É como se dissesse: Deus tem aquele livro lindo escrito a seu respeito, os planos que Ele escolheu para você. É você dizer: não, Deus, é legal que você tem isso aí, mas eu tenho outros planos para a minha vida. Eu quero viver isso. É isso que a palavra está dizendo, você já perdeu. Se você tenta salvar a sua vida, esses seus sonhos, esses propósitos que você de alguma forma formou no seu interior e não foi consultado, não foi apresentado a Deus, isso tudo, e você não submeter a Deus, você está tentando salvar coisas suas, e aí você perde a sua vida que Deus planejou. Mas Deus, ele tem esse propósito, Ele quer que eu e você desfrutemos da vida que Ele planejou para nós. E a gente tem que então perder a nossa vida, perder aquilo que a gente planejou, aquilo que você pode dizer que era o seu maior sonho da sua vida. Mas assim que você perde, você ganha a vida que Deus tem para você. Provérbios 19:21: muitos são os planos no coração do homem, mas o que prevalece é o propósito do Senhor.
Lembre-se, Romanos 8:28 diz: e sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Então, em tudo, na minha vida e na sua vida, quando a gente, de maneira sincera, diante de Deus, a gente se rende, fala: Deus, eu quero viver os teus planos. Se você tem feito essa oração com sinceridade, não duvide, tenha certeza de que tudo que está acontecendo na sua vida, ao seu redor, até as coisas ruins, todas as coisas cooperam juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o propósito de Deus. Não duvide disso. Por mais que você não compreenda no momento, mas Deus está trabalhando na sua vida. Aquele que começou a boa obra vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. Sim, Deus começou uma boa obra na sua vida e Ele está trabalhando ainda. Filipenses 1:6, não se esqueça. Jeremias 29:11, porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. Planos de dar-lhes esperança e um futuro. Glória a Deus. Veja isso, às vezes a gente fala, né, versículos como esse, sem entender o que estava acontecendo, e é importante a gente passar aqui, que Jeremias 29:11 está escrito num tempo de exílio. Era um tempo que o povo de Israel, que estava vivendo na terra prometida, viveu por muitos anos. Você conhece a história, o povo de Israel sai da escravidão do Egito, passa 40 anos no deserto, depois consegue conquistar a terra prometida, e ali passam diversas dificuldades, mas chega um momento que Deus permite, e Deus permite com um propósito, e aí que a gente vai chegar, porque eles estavam num período de exílio, ou seja, o povo da Babilônia podendo exercer domínio sobre o povo de Israel, e levando muitos cativos para serem escravos na Babilônia, Assíria, povos que depois vem a Pérsia, que fazem com que o povo de Israel se torne escravos, muito semelhante ao que eles viveram no Egito. Mas o interessante é que em tudo isso Deus está afirmando para eles: pois eu conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano, planos de dar-lhes esperança e um futuro. Aleluia! Você consegue se ambientar, se posicionar comigo, se colocar no lugar deste povo de Israel ouvindo essa palavra? É muito semelhante ao que a gente está passando nos dias de hoje no mundo inteiro. Imagina Deus falando isso para nós: olha, porque eu sou eu que conheço os planos que tenho para vocês. Olha, eu estou deixando vocês se tornarem escravos, vocês serem exilados, perderem a sua terra prometida que eu lhes dei, mas sou eu que conheço os planos que tenho para vocês. E são planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. É o tipo de coisa que a gente falaria: não, peraí, Deus, é sério? Prosperar? Onde que está a prosperidade nisso? A gente sendo escravizado, muitos morreram nas guerras, estamos sendo saqueados, perdendo tudo. Aí você vem dizer para mim que são planos de prosperar? Imagina se Deus está falando, e eu creio que Ele está falando comigo e com você hoje, neste momento, nesse período que a gente está vivendo. Ei, igreja do Senhor Jesus, ei, igreja noiva do meu Filho amado, sou eu que conheço os planos que tenho a respeito de vocês, diz o Senhor. Aleluia! E o Senhor diz: são planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. A princípio parece que é plano de causar dano. Como assim? Só tem dano, tem gente perdendo emprego, tem gente falecendo, tem pessoas adoecendo, tem pessoas entrando para a miséria, tem empresários quebrando, tem tudo isso acontecendo, e o Senhor está dizendo que não são planos de nos causar dano. Sim, e Ele diz: são planos de dar-lhes esperança e um futuro. Louvado seja o Senhor Jesus. Será que não é nesse momento que, no lugar da desesperança, do desespero, é para a gente colocar de volta a nossa confiança no Senhor? Aleluia. Isaías 26:4 diz: confie no Senhor, pois o Senhor, somente o Senhor, é rocha eterna. Será que essa falta de esperança, esse desespero,
Não é porque a nossa esperança estava em coisas passageiras, estava talvez em homens, estávamos com esperança nos nossos bens materiais, estávamos com esperança na nossa empresa, estava com esperança na minha conta bancária, estava com esperança no governo. E o Senhor está dizendo, os planos que eu tenho para vocês são planos, aleluia, de dar-lhes esperança e um futuro. Deixa eu te afirmar uma coisa, se você quiser se apoiar no seu próprio conhecimento, se você quiser se apoiar na sua própria capacidade, se você quiser se apoiar na sua empresa, no seu emprego, na sua carreira, se você quiser se apoiar em homem qualquer, em governo qualquer, eu te digo, não tem futuro. Você entende isso? Eu e você confiarmos algo tão sublime como a nossa vida espiritual, a vida eterna, os propósitos de Deus, e a gente vai confiar tudo isso em coisas passageiras, não tem futuro. Mas quando Deus entra, quando Deus bagunça tudo, quando Deus nos leva para o exílio, onde parece que tudo não faz sentido, parece que é só dano, só maldição, só tragédia, o Senhor está dizendo, eu tenho planos para vocês, planos de prosperar, planos de dá-los esperança e um futuro, porque isso que vocês estavam achando que estavam fazendo, não ia dar em futuro nenhum. Isso aí, onde vocês estavam pondo esperança, é realmente uma esperança falida, mas em mim vocês podem confiar. Em mim vocês podem colocar a esperança de vocês. Louvado seja o Senhor. Aleluia, é tempo de reposicionar a nossa esperança no Senhor. É tempo da gente compreender. Aleluia, creia, receba essa palavra no seu coração. Deus está falando com você. Ele tem propósitos na sua vida. Tudo isso que você está passando, mesmo que não faça sentido, confie na palavra de Deus. Aleluia. Aleluia. Não duvide, eu já falei isso alguns dias atrás e afirmo novamente, quando vier a dúvida, coloque a sua dúvida em dúvida, duvide da sua dúvida, mas não duvide da palavra de Deus, aleluia, Deus tem planos, eu creio que a gente vai viver, apenas precisamos nos submeter, apenas precisamos confiar, seguir o que Deus está falando para nós, aleluia. Não duvide, você tem um propósito. Vou ler de novo o versículo 5 de Jeremias 1. Antes de formá-lo no ventre, eu o escolhi. Antes de você nascer, eu o separei e o designei profeta às nações. Sabe, a gente pode pegar e talvez só esse finalzinho vai mudar para mim e para você. Antes de formá-lo no ventre, formá-la no ventre, eu o escolhi, eu a escolhi, e antes de você nascer, eu a separei, e o separei, e o designei, ou a designei, para ser, aí você completa, aí você vai buscando no trono de Deus, Deus, o que você me designou para a minha vida, o que você planejou, qual é o propósito, aleluia, aleluia, não duvide, e que a gente continue buscando. Sabe, existem sinais, aquelas coisas que mais chamam atenção para você, as injustiças, aquilo que mais queima no seu coração, são sinais que Deus está mostrando, que você tem um chamado para isso, para aquilo, para que de alguma forma com a capacitação, e a gente vai passar, a gente vai adentrar nisso, que Deus tem colocado na sua vida, porque é ali que você vai fazer a diferença, esse é o propósito que Deus escreveu para a sua vida, aleluia. João 15,16 diz assim, vocês não me escolheram, mas eu os escolhi para irem e darem fruto, fruto que permaneça a fim de que o Pai lhes conceda o que pedirem em meu nome. É muito interessante isso, porque a palavra está afirmando para nós, não fomos nós que escolhemos ao Senhor Jesus, Jesus estava falando com os discípulos, vocês não me escolheram, mas eu os escolhi para irem e darem fruto. E eu afirmo, você hoje, escolhido, escolhida de Deus, você que está ouvindo essa palavra, o Senhor está falando, eu te escolhi para você ir e dar fruto. Não duvide disso. Jamais duvide dessa afirmação da palavra de Deus para nós. E aí vamos entender como é que funciona, como que tudo isso vai fluir na nossa vida. Em primeiro lugar, versículos 6 e 7. Mas eu disse, ah, soberano Senhor, eu não sei falar, pois ainda sou muito jovem. O Senhor, porém, me disse, não diga que é muito jovem. A todos a quem eu o enviar, você irá e dirá tudo o que eu lhe ordenar. Aleluia.
para você cumprir o seu propósito. Deus te capacita. Deus te capacita. Aqui, e eu acredito, né, abrindo isso para todos, eu creio que muitos já sabiam disso, mas realmente isso era o meu sentimento, nos chamados de Deus para minha vida. Deus, eu sou muito jovem. Talvez para você seja algo diferente. Você não esteja pensando aí, ah, mas Deus tem um chamado na minha vida. Mas só que talvez você está pensando, mas eu sou muito velho. Deixa eu te lembrar de uma coisa. Moisés foi chamado por Deus com 40 anos. E ele ainda esperou mais 40 anos para começar a viver o propósito de Deus. Começou com 80 anos. Sabe, para Deus não existem essas limitações nossas. Talvez você esteja pensando, ah, mas eu sou pobre. Ah, eu não tive condições de fazer aquela faculdade. Ah, Deus, mas eu isso, eu aquilo, eu não tenho tanto conhecimento. Ah, mas eu não aprendi aquilo, isso e aquilo, eu não sei. Qual que é a sua indagação com Deus? Qual é a palavra que você está dizendo como desculpa para Deus, para não aceitar o chamado? Mas o que Deus está afirmando é, ei, não diga que você é muito jovem. Não diga que você tem esse problema ou aquele, que você tem essa dificuldade. Jeremias falou, eu não sei falar, pois ainda sou muito jovem. Nos lembra também de Moisés, que quando Deus chamou, ele falou a mesma coisa. Deus, eu não sei falar, manda outro. Sabe, é hora da gente parar com essa história. Deus, Ele me conhece, Ele te conhece, porque foi Ele que nos criou. Então, Ele já nos capacitou e já colocou dentro de cada um de nós aquilo que nós precisamos para cumprir o propósito que Ele tem nas nossas vidas. Deus te conhece melhor do que você. Não importa as dificuldades, Deus, Ele supera as nossas limitações. Confia em Deus. A palavra nesse ponto é você confiar que Deus já te capacitou. Confiar que Deus não errou ao te criar, porque Ele não erra. Quando Ele te criou, Ele colocou tudo o que você precisava para cumprir o propósito daquele livro que Ele escreveu de cada dia da sua vida. Então, jamais limite a ação de Deus em você. Não coloque você mesmo, não sejamos nós mesmos aqueles que vão colocar limitações para o propósito de Deus na nossa vida. Confie em Deus. Confie em Deus. Confie que Ele te criou, que Ele te formou com um propósito. Confie que Deus não errou em cada característica da sua vida, da personalidade. E aliás, logicamente, tem muita coisa que Deus trabalha dentro de nós para que estejamos aperfeiçoados nele. Amém? Em segundo lugar, versículo 8. Não tenha medo deles, pois eu estou com você para protegê-lo, diz o Senhor. Deus nos protege para cumprir o propósito. Primeiro, Ele me capacitou e te capacitou para tudo que for necessário. Em segundo lugar, Ele nos protege. Ele diz, não tenha medo deles. Jesus prometeu em Mateus 28, e eu estarei com vocês todos os dias até o final dos tempos. Você não está sozinho. Você não está sozinha. Muitas vezes a gente acaba se sentindo assim. Você vai para um ambiente, você vai para um lugar, você entende que Deus quer que você fale algo ali, naquele momento, naquela ocasião, seja no trabalho, na família, ou talvez até numa atividade como um mercado, um salão de cabeleireiro, e aí naquele momento às vezes você se sente só, sem saber o que dizer, o que falar, como vai acontecer, às vezes dá aquele medo do que vão pensar a seu respeito, medo da rejeição. E o Senhor está dizendo, eu estarei com vocês todos os dias. Deus está com você para nos proteger. O Senhor está para me proteger, para te proteger, porque o propósito é dele. Aleluia. Nós somos instrumentos na mão do Senhor e Ele está cuidando. Ele jamais vai nos abandonar. Sabe de uma coisa? Talvez por causa das experiências da nossa vida. E isso eu falo muito e eu quero reafirmar isso. Não deixe que as suas experiências de vida com pessoas, talvez com o pai, com pastores, com liderança qualquer, com qualquer chefe, não deixe que essas experiências, que muitas vezes podem ter sido negativas, façam com que você tenha o mesmo olhar a respeito de Deus. Porque infelizmente é isso que acontece. Deus, Ele usa analogias maravilhosas para falar conosco, como sendo nosso Pai. Ele diz que a igreja é a noiva do Cordeiro.
Ele nos ama como filhos. E aí o que acontece? O inimigo ele veio para distorcer todas essas coisas que são tão maravilhosas, tão sublimes, para que as pessoas comecem a deixar de acreditar no casamento, por exemplo. Então, numa sociedade que acredita que o casamento é uma instituição falida, e você vem pregar, dizer que Deus nos ama como sua esposa, que a igreja é a noiva do Cordeiro, você entendeu? A artimanha do inimigo, a estratégia maligna, e talvez seja da mesma maneira a respeito de experiências que talvez você teve com pastores no passado, ou talvez com o próprio chefe na sua empresa, qualquer tipo de liderança ou autoridade, e que infelizmente a gente conhece muitas histórias, né, de pessoas que são usadas como um bode expiatório, por exemplo, uma pessoa que fala, ó, não, vai lá e faz isso aqui, e vamos ver como é que vai ser e tal, daqui a pouco quando estourar a coisa, não, foi ele, ó, foi ela, a culpa é dele, a culpa é dela, e como se aquela pessoa que te enviou, acaba te deixando na mão. E muitas vezes a gente traz essas experiências trágicas, negativas, para viver o reino de Deus. E é a primeira coisa que tem que ser consertada, a nossa imagem a respeito de Deus. Deus é amor, Deus é bom, Deus é fiel, Ele não vai te abandonar. Se você está tentando seguir a Jesus com o olhar de uma decepção, de um líder que já te deixou na mão, achando que, e olhando para Jesus dessa mesma forma, achando que Jesus, hora ou outra, vai te deixar na mão, ei, vamos arrumar isso, vamos corrigir isso, pelo amor de Deus. Jesus, ele falou, eu estarei com vocês todos os dias até o fim dos tempos. Ele não vai te deixar na mão, Ele não vai te abandonar. Na hora do aperto, Ele não vai fechar os olhos e virar de costas. Ele está comigo, Ele está com você. Aleluia. Deus é fiel. Ele era, Ele é e Ele sempre será. Ele é aquele que me chamou, que te chamou. E acompanha a cada um de nós em nossos passos. Ele anda na nossa frente, Ele anda atrás, Ele anda ao nosso lado, Ele anda dentro de nós, sobre nós, Ele nos guarda, Ele nos protege e Ele jamais nos abandona. Foi dessa forma que o Senhor encorajou Josué. Ele diz, não fui eu que te chamei, tenha bom ânimo, coragem, seja forte e valente, não desanime, porque eu jamais te abandonarei. Não duvide. Jamais disso. Deus, Ele me protege, Ele te protege, porque Ele quer ver você alcançando os propósitos que Ele escreveu para a sua vida. Aleluia. Como um guerrilheiro que atira uma flecha, amém? Como o Senhor fala para nós no Salmo 127, que o Pai é como aquele arqueiro que atira flechas, os filhos são as flechas, assim Deus, Ele está atirando a cada um de nós como flechas, e Ele está mirando eu e você no alvo. Ele está te mirando no alvo. Ele tem um propósito. Ele é certeiro. E Ele vai te acompanhar. Ele vai te guardar. Não duvide disso jamais. Deus, Ele também nos equipa. No versículo 9. O Senhor estendeu a mão. Tocou a minha boca. E disse-me. Agora ponho em sua boca as minhas palavras. Quando Jeremias estava ali. Né, advogando. Argumentando contra Deus. Né, dizendo com tanta sabedoria dele, os argumentos que ele tinha para dizer para Deus, Deus, eu não sou chamado por ti, eu não tenho como cumprir esse propósito. Deus estava dizendo, não diga isso. E aí o Senhor falou o quê? O Senhor estendeu a mão, tocou em minha boca e disse-me, agora põe em sua boca as minhas palavras. Sabe, além da capacidade que Deus já deu, quando nos criou, agora, tudo que eu e você precisarmos durante a nossa jornada para cumprir o propósito, Ele vai entregar. Se é conhecimento, Deus vai te dar. Se é sabedoria, Deus vai te dar. Se é a capacidade para falar bem, Deus vai te dar. Porque Ele sabe o que você precisa e Ele te equipa. Jeremias estava argumentando e Deus falou, olha, eu ponho em sua boca as minhas palavras. Se você não sabia o que dizer, agora você sabe, está aqui. Por isso ele afirmou com tanta certeza para Jeremias, você vai a todos a quem eu te encaminhar, você vai e vai dizer tudo o que eu te ordenar. Jesus fala algo semelhante em Marcos 13:11. Sempre que forem presos e levados a julgamento, não fiquem preocupados com o que vão dizer, digam tão somente o que lhes for dado naquela hora, pois não serão vocês que estarão falando, mas o Espírito Santo.
é a gente literalmente confiar em Deus, que nos capacita, que nos protege e que nos equipa com tudo o que nós precisamos. Se é o poder do Espírito Santo para a gente orar e curar enfermos, não duvide, Deus está te dando isso. Se é esse o seu chamado, se você está entendendo, Deus te direcionando, não duvide. Aleluia, louvado seja o nosso Deus. Em quarto lugar, Deus dá autoridade para a gente cumprir o propósito. Versículo 10. Veja, eu hoje dou a você autoridade sobre nações e reinos, para arrancar, despedaçar, arruinar e destruir, para edificar e para plantar. Jeremias, ele tinha todo esse propósito. Arrancar, despedaçar, arruinar e destruir tantas coisas que estavam desvirtuadas da vontade de Deus, dos mandamentos de Deus no povo de Israel. E Deus deu a ele autoridade para fazer tudo isso, e depois autoridade para edificar e para plantar. Assim é na sua vida, na minha vida. Todo o propósito que Deus tem para nós, ele nos dá também a autoridade necessária, logicamente, principalmente no mundo espiritual. E tudo o que for necessário no mundo físico, Deus vai dar também os meios certos, a maneira como chegar lá, os caminhos. Porque o propósito é dele. Aleluia, louvado seja o nosso Deus. Então não duvide. No mundo espiritual você já tem autoridade para orar pelos enfermos, para curar, expulsar demônios. Louvado seja o nosso Deus. A gente não pode duvidar disso, igreja. O Senhor me dá e te dá a autoridade necessária. Aleluia, Senhor Jesus disse, eu lhes dei, né, autoridade sobre, para pisar sobre cobras e escorpiões, né, nenhum veneno mortal lhes fará dano, e a gente muitas vezes duvida disso. Em quinto lugar, Deus espera de você, aleluia. Até aqui Deus foi, é tudo que Deus nos dá, toda capacidade, proteção, equipamentos, agora é o que Deus está esperando de nós, preparo e obediência. Versículo 17. E você prepare-se, vá dizer-lhes tudo o que eu ordenar. Não fique aterrorizado por causa deles, senão eu o aterrorizarei diante deles. Prepare-se. É o mínimo que a gente tem que fazer, é fazer a nossa parte, se preparar. Se é para falar, se é para orar, estar em comunhão com o Espírito Santo, nos preparar no mundo espiritual, no básico, para a gente cumprir o propósito. Eu digo até, a gente traz para coisas práticas isso. Por exemplo, pessoas que dizem, ah, eu tenho um chamado missionário internacional. Eu te pergunto, você já fez pelo menos um curso de inglês? Você está entendendo em que âmbitos a gente pode entrar da nossa vida e entender, ei, Deus está falando agora, se prepare. Faça o que está ao seu alcance para você cumprir esse propósito. Né, a gente tem falado isso, glória a Deus, a Igreja Central, infelizmente a gente deu essa parada, mas a gente tem um curso de inglês com um propósito específico, né? O intuito principal, logicamente, disso foi preparar missionários com curso de inglês aqui na Igreja Central, porque é o mínimo que você precisa fazer. Você diz, ah, eu tenho chamado para ministrar louvor. Você entende alguma coisa de voz? Você fez um curso? Você buscou um preparo nesse sentido para tocar um instrumento? Você se prepara, não se esqueça. Davi, que tinha aquele chamado, a Bíblia diz que ele tocava bem. Ele sabia fazer bem aquilo. Então o Senhor está falando, prepare-se, faça a sua parte e obedeça tudo, vá dizer-lhes tudo o que eu ordenar. É aquilo que você e eu precisamos ter, não é obedecer pela metade. Você conhece muito bem a história de Saul, que foi alguém que tentou obedecer pela metade. Deus mandou, mata tudo, mata todo mundo, mata os bois, não quero ver nada. Aí ele poupou os melhores bois e disse que era para oferecer sacrifícios a Deus. Aí que vem o profeta Samuel e diz, você acha que Deus prefere o quê? Sacrifícios ou obediência? O que mais agrada a Deus? Obediência e não sacrifícios. Sabe, não tente enganar a Deus obedecendo parcialmente aquilo que ele deu para você. O nosso chamado é obedecer, se preparar e obedecer até o fim. O propósito de Deus, ele vai além daquilo que a gente entende. Por isso que o propósito que Deus tem na sua vida, o chamado, não é uma posição, se a gente está falando de algo que vai te colocar em destaque na igreja, na sociedade. Ei, jamais olhe para isso como algo, como se fosse um privilégio que Deus te deu. A gente tem muitos privilégios, mas não se esqueça que sempre com o privilégio tem a responsabilidade.
Então prefira olhar com um olhar de responsabilidade. Não, eu tenho uma responsabilidade com o propósito que Deus me deu. 1 Pedro 4:10 diz: cada um exerça o dom que recebeu para servir aos outros, administrando fielmente a graça de Deus em suas múltiplas formas. Acima de tudo, então, o propósito que Deus tem na sua vida, ele não termina em você, não se resume em Deus fazer a sua vida uma vida magnífica, algo que as pessoas vão olhar e vão sonhar, vão se inspirar em você, querer ser como você. Não, mas antes de tudo isso, na verdade, o que Deus quer com a sua vida, esse propósito que ele te deu, é para você servir as pessoas. É para que Deus equipe outras pessoas através da sua vida. Para que eu e você estejamos cumprindo o nosso propósito ao ajudar uns aos outros a cumprir os seus propósitos respectivamente. Você consegue compreender isso? Por isso, vamos sair desse lugar de querer privilégios e vamos compreender a responsabilidade, o encargo, uma incumbência que é dada a cada um de nós. A responsabilidade que temos em cumprir bem, cada um exerça o dom que recebeu para servir aos outros. Veja, e a palavra diz, administrando fielmente a graça de Deus em suas múltiplas formas. Ou seja, eu querer usar o meu dom para outra coisa, senão para servir os outros, eu estou administrando de maneira infiel a graça de Deus. Eu não estou sendo fiel com aquele que foi fiel e é fiel na minha vida. Porque Deus jamais deixa de ser fiel, mas o que Ele colocou e depositou em nós precisa ser administrado fielmente. Como? Para servir aos outros. Não é para você. O seu dom não te pertence. O seu dom não é para você usufruir e extrair benefícios através disso. Mas é para servir aos outros, cumprindo o propósito de Deus. Louvado seja o Senhor. Sem se acovardar. Amém. Não vou entrar nesse detalhe, a gente está falando muito de coragem, ano da coragem, mas a gente já falou muito sobre isso, não se acovardar, né? Só repetindo essa frase que fala no versículo 17, não fique aterrorizado por causa dele, senão eu o aterrorizarei, amém? Se você quiser, depois veja outras ministrações a respeito disso, mas chegando para a gente concluir disso tudo que Deus está falando, vivendo tudo que Deus falou, tudo que a gente meditou, você será bem sucedido. O que isso significa? Ah, eu vou ter uma casa na praia, vou ter um iate. Não tem nada a ver com isso. Você vai ser bem sucedido porque você vai ter sucesso em viver o propósito que Deus tem para a sua vida. E sucesso para Deus é muito diferente do que o sucesso no mundo. Aliás, ter sucesso no mundo muitas vezes pode ser um fracasso no reino de Deus. Porque se você tiver um sucesso aos olhos dos homens, e se isso não tem nada a ver com aquele livro que Deus escreveu a seu respeito, isso é um tremendo fracasso na sua vida. Aleluia. Mas eu te garanto, você será bem sucedido. Versículo 18 e versículo 19 de Jeremias 1. E hoje eu faço de você uma cidade fortificada. O Senhor está falando, uma cidade fortificada é aquela preparada que é capaz de resistir aos inimigos. Uma coluna de ferro e um muro de bronze contra toda a terra. Contra reis de Judá, seus oficiais, seus sacerdotes e o povo da terra. Eles lutarão contra você, mas não o vencerão, pois eu estou com você e o protegerei. O Senhor afirmando. Você vai ser bem sucedido se você compreender toda a capacitação que vem de Deus. E se você se preparar para obedecer a Deus 100% em tudo que Ele te mandar. Tenha certeza que Ele te protege. Ele está com você e vai te proteger. Isso significa que vai ter luta. Se Deus está falando que vai proteger, é porque vai ter oposição. Então vai ter luta, vai ter muita ofensa. E não se esqueça, a ofensa que mais nos atinge é aquela que vem de pessoas próximas, de pessoas que nós amamos, de pessoas que nós consideramos. Vai ter luta, ofensa, vai ter perseguição, mas a vitória é certa. Você será bem sucedido naquilo que Deus tem para a sua vida. Aleluia! Lembrando que um dos maiores preparos que eu e você podemos fazer é essa consagração diante de Deus, porque a guerra é espiritual, buscando a santidade. Aleluia, conhecimento da palavra, devocionais com Deus e se consagrando, se separando, se santificando diante de Deus. Aleluia, eu volto a afirmar uma frase, com Deus só perde quem desiste. Não desista dos propósitos que Deus tem na sua vida.
Simplesmente aceite o propósito que Deus tem para você. A consequência é que você será tremendamente feliz, porque você vai ser bem sucedido. Aleluia, você vai cumprir os propósitos, a flecha vai atingir o centro do alvo. O nosso Pai Celestial, que é muito bom de mira, aleluia, Ele vai te lançar e vai cumprir os propósitos dEle na sua vida. Eu quero orar por você neste momento, aleluia, para que o Senhor venha a afirmar todas essas palavras no seu coração, para que você não venha duvidar jamais, você creia nessas promessas. E tome um posicionamento. Talvez você precise tomar um posicionamento de tomar posse, verdadeiramente crer em tudo isso e andar conforme essas promessas. Feche seus olhos comigo. Senhor Deus, nós te agradecemos, Pai amado, pela tua doce palavra, Senhor, por tudo que foi compartilhado e revelado, Senhor, a todos nós neste momento, Senhor, nesse dia. Senhor, no nome de Jesus, continua, Senhor, a boa obra. Que o Teu Espírito Santo vá trazendo revelações, direcionamento, Senhor, a todos nós, Pai. Começando por mim, Senhor. Que venhamos ser esses Teus filhos, que venham a Te obedecer, assim como Jesus, que foi obediente até a morte e morte de cruz. Como exemplo para nós, sejamos nós também obedientes a Ti em tudo o que o Senhor nos mandar. Que possamos fazer a nossa parte nos preparando. E jamais venhamos dar ouvido às mentiras do diabo, Senhor. Porque sim, Tu és aquele que nos capacita, Tu és aquele que nos protege, Tu és aquele que nos equipa em todas as coisas. Aleluia! Em todas as coisas, santo Tu és, Senhor. Pai amado, no nome de Jesus eu Te peço, que o Senhor venha afirmando e cravando essas verdades, Senhor, no coração de cada filho, cada filha. Aleluia! Louvado seja o Senhor Jesus. E eu profetizo que os propósitos que Deus tem na sua vida se cumprirão. Aleluia. Se até hoje você tem batalhado nos planos do seu coração, renda-se de uma vez por todas, porque o que prevalece é o propósito de Deus na sua vida. Ele te comprou, Ele pagou um alto preço por você, pela sua vida. Ele depositou dons em você, que é para você servir aos outros. Aleluia. Aleluia, Ele vai cumprir essas promessas, eu declaro sobre a sua vida. Não duvide de tudo isso, igreja. Aleluia, Shekandemare Kanderei. Oh, santo, santo Tu és, Senhor. Shekandemare Kanderei. Oh, aleluia, louvado seja o Senhor Jesus. O Senhor está despertando chamados aqui. Eu quero declarar, você que está ouvindo essa palavra, sim, é com você, exatamente com você, que deixou esse sonho que Deus colocou no seu coração de lado. Ele está trazendo de volta a sua memória. Aleluia. Você que estava pensando em desistir, você que já havia desistido há muito tempo atrás, já nem acreditava mais, o Senhor está falando: ei, eu te chamei, eu te escolhi. Antes de você ser formado, você não é um acidente. Você não é obra do acaso. Aleluia. Shekandemare Kanderei. Volte a sonhar, volte a acreditar nas promessas. Aleluia, volte a acreditar e não se aterrorize. Aleluia, não tenha medo. Não tenha medo de passar vergonha, de ser rejeitado, rejeitada. Depois vai estudar a vida de Jeremias, veja o tanto de coisas que ele enfrentou, foi preso injustamente. Aleluia. Mas ele não se apegou aos seus propósitos, aos seus planos individuais. Ele aceitou o propósito de Deus e cumpriu o chamado. Assim são os planos de Deus na sua vida. Louvado seja o Senhor Jesus. Aleluia, glória a Deus. Se você deseja seguir adiante, né, nesse relacionamento, o pessoal está colocando o link aqui para você. Eu quero Jesus. Na descrição do vídeo também tem um link. Se você quer trocar uma palavra comigo, com algum outro pastor, um aconselhamento, preencha. Se você está recebendo um chamado de Deus para se reconciliar com o Senhor Jesus, preencha. Em breve a gente vai estar de volta, vamos ter o batismo aqui na igreja, e você vai descer as águas conosco. Glória a Deus, receba, creia nisso. Aleluia. Você que está entregando a sua vida pela primeira vez ao Senhor, amém? Não deixe nada te fazer duvidar de volta, mas deixe essa palavra crescer no seu coração. O Senhor te ama, Ele te projetou, Ele tem planos para você, você não é acaso, Ele te escolheu.
E Ele está te chamando nesse dia. Louvado seja o nosso Deus maravilhoso. Aleluia. Vou orar para a gente encerrar. Quero agradecer a cada um, né, que está acompanhando até aqui. Quero lembrá-los que a gente está tendo um trabalho maravilhoso feito para as crianças, pelo nosso departamento infantil, Donos do Reino, aqui da Igreja Central, com muita dedicação. A Helena, a pastora Cris, as professoras, os professores estão preparando materiais, estão sendo postados nas redes sociais da Igreja Central. Então não deixe de acompanhar ali, você que é pai, mãe, tio, avô, sabe, você que conhece alguma criança pequena, indique para os pais. São ferramentas para a gente continuar semeando a palavra de Deus para os nossos filhos, para as crianças, adolescentes, amém? Então acompanhe lá, não deixe isso passar em branco. Glória a Deus por isso. Que Deus abençoe grandemente a Helena, cada professor e professora dos Donos do Reino que investem tanto nas nossas crianças, pastora Cris. Glória a Deus pela vida de vocês, amém? Vamos agradecer ao Senhor. Pai amado, nós te louvamos, te agradecemos, Senhor, por este culto, Senhor, pela adoração, pela palavra, Pai, pela palavra, Senhor, de fortalecimento, que o Senhor está trazendo como uma âncora em nossa alma, para nos lembrarmos, Senhor, das Tuas promessas, e nos encorajar a viver os Teus propósitos, Senhor. Não duvidaremos, Senhor, jamais, em nome de Jesus, Senhor, que possamos em breve ver frutos e frutos, Senhor, de tudo que o Senhor tem falado conosco. Ó, Senhor, no nome de Jesus, que o profundo amor de Deus, a graça do Senhor Jesus Cristo, a comunhão e as consolações do Espírito Santo esteja com todo o povo de Deus, agora e sempre. Amém. Aleluia. Uma semana abençoada para você. Que Deus abençoe grandemente. Aleluia. Agradecemos a sua presença neste culto e não se esqueça de compartilhar em suas redes sociais e de nos seguir no Facebook, Instagram e YouTube. Lembrando que também estamos no Telegram. Acesse através do QR Code que está aparecendo na sua tela ou pelo link que está na descrição deste vídeo. Então é isso. Deus abençoe e fique na paz. Até o nosso próximo culto.